Você consegue acertar qual filme é esse? Feche os olhos e imagine o crepitar da fogueira, dentro da floresta. E o silêncio era tão profundo que até os galhos estalando sob os pés soavam como trovões. O vento parecia sussurrar nomes esquecidos entre as árvores. De repente, Maria parou. Ela percebeu que o ar tinha mudado. Ficou pesado, denso, como se alguém, ou alguma coisa, estivesse os observando. Do fundo da escuridão, um som estranho ecoou. Não era o uivo de um lobo, nem o barulho de algum animal. Era uma risada rouca, seca, que parecia vir de todos os lados ao mesmo tempo. João ergueu a arma, os olhos atentos, mas não havia nada. Apenas sombras se movendo, como se a floresta tivesse vida própria. E então, um vulto passou correndo entre as árvores, tão rápido que parecia flutuar. Maria prendeu a respiração. A fogueira que eles haviam acendido minutos antes apagou-se sozinha, como se mãos invisíveis tivessem soprado a chama. No breu total, só se ouvia a respiração deles. E os passos, lentos e arrastados, que se aproximavam cada vez mais. Era a bruxa. Eles sabiam. E naquela noite, a caçada não era deles, mas dela. E aí, tem ideia de qual é o filme?